É muito difícil, é muito trabalhoso. Acima de 335, quanto será possível ganhar? Tão perto do limite, nem tudo resiste. Eu passo dos 335. Eu ia tipo 2, 3 metros para a direita, 2, 3 metros para a esquerda, e deslizando mesmo. 340, a calota vai embora. Você fica na aceleração máxima do carro, no giro máximo, durante às vezes mais de um minuto. E isso é um preocupante, se o motor vai aguentar ou se não vai aguentar. Ele aguenta.